Tá chegando agora? Então, essa aqui não é minha casa, é um Airbnb. Todo mês eu troco de cidade, de estado, de local e vou para um Airbnb novo onde eu moro durante 30 dias. Aqui eu tô ficando 60. E como aqui é uma chácara e tem cachorros, eu adoto os cachorros como meus pets também. Eu tenho uma cachorra aqui que chama Preta, que eu fiz uma enquete esses dias atrás que foi assim. E aqui, né, Preta? Abana o rabo pra falar que sim. Aí ontem tava mais frio, tava chovendo. E eu pensei, tadinha, vou deixar ela dormir dentro. Foi terrível. Ela chorava porque queria carinho. Ela chorava porque queria atenção. Uma, duas da manhã. Às três ela resolveu que queria sair pra correr atrás dos bichos que tava passando. Eu abri a porta, ela nunca mais voltou. E ficou a lição. Não vai dormir lá dentro, não. E o resultado sou eu, com cara de cansada, porque ficou acordando com o cachorro a noite inteira. E produção precisou viajar para fazer uma reunião de trabalho. E eu estou aqui sozinha numa chácara no meio do mato, por isso que eu botei a cachorra para dentro. Café da manhã de hoje foi em pé no balcão. Nem café eu passei. Só aqueci leite e coloquei mel. Tava bom. Ficou famosíssima na internet uma história que era assim. Era uma vez um porteiro de prostíbulo. E ele trabalhava aqui nessas bandas do Rio Grande do Sul. E um dia o prostíbulo teve uma nova administração e resolveram que todo mundo precisava ser alfabetizado. E ele não sabia nem ler nem escrever. Aí ele foi demitido da função. Diz a história que eles queriam fazer o cadastro dos clientes que iam até lá, por isso que o porteiro tinha que saber ler e escrever. O porteiro demitido não sabia o que fazer da vida, prestou atenção que na cidade se pedia muito o serviço de consertos. Ele não tinha nenhuma ferramenta, foi na cidade vizinha, comprou várias ferramentas e voltou. E logo no começo do trabalho ele percebeu que as pessoas tinham muito interesse em comprar as ferramentas dele, mais interesse nas ferramentas do que no serviço. Aí ele começou a trazer ferramenta de fora, depois ele começou a fazer ferramenta e assim nasceu a Tramontina. Eu soube dessa história, eu até acreditei. Mas daí eu fui fazer uma pesquisa e descobri que a história é falsa. Até porque a cidade berço da Tramontina é Carlos Barbosa. Gente, é desse tamanhozinho assim. Imagina fazer... Não tinha que fazer cadastro de cliente. Você chegava lá, chamava por nome e sobrenome. Todo mundo conhecia. O nome do fundador é Valentim Tramontina. Ele era brasileiro, filho de imigrantes. E faleceu muito jovem, aos 44 anos. O que ninguém conta é que do falecimento dele e 10 anos em diante, quem cuidou da empresa, lutou para que fosse conhecida, foi até os comércios para vender a marca, foi a sua esposa, Elisa Tramontina. Elisa Tramontina, viúva, jovem, com 2 filhos pequenos, pegava as ferramentas que tinham sido feitas pelo marido e levava até a capital para serem vendidas. E isso numa época terrível da economia, que foi durante a Segunda Guerra Mundial. Temo dizer que talvez, se não fosse pela persistência de Elisa, Tramontina ia ser só uma ferraria desse tamanhozinho numa cidade desse tamanhozinho que é Carlos Barbosa. Não uma empresa com 25 mil funcionários, presente em 120 países. Você concorda? E eu fiz toda essa introdução para contar que eu fui a Carlos Barbosa e que lá tem a maior loja da Tramontina de todos os tempos, dizem eles. E para fazer essa introdução eu pesquisei sobre a Tramontina e eu confesso que eu fiquei um pouco decepcionada da parte da Elisa tá tão apagada. Falam dela em uma, duas linhas apenas e a empresa ficou 10 anos na mão dela depois da viuvez. Ela podia ter casado com outro, podia ter tacado forro nas ferramentas, mas ela insistiu pela marca do marido. E foi de 1939 a 1949. Nessa época a mulher não podia nem ter conta em banco. E ela saiu para vender as ferramentas do marido falecido. E dá uma espiada na loja. Jesus, pra onde que vai?
que diferentão o carrinho de compras deles. Funciona bem. Eu sei que você quer saber do preço. Então, até eles deixam claro que não tem preços melhores por ser loja da fábrica. Os preços continuam a mesma coisa do site, mesma coisa de outras lojas. Mesma coisa. O que realmente impressiona é a variedade. E o que eu mais gostei de Carlos Barbosa é uma coisinha bem boba. Mas é legal. Dá uma olhada. Parece que essa gente que mora em condomínio. Olha só o condomínio das Pombas. Aqui na pracinha do centro de Carlos Barbosa. E no entorno da Tramontina Factory Story tem uma igreja, uma pracinha, uma rua coberta, umas coisinhas assim pra passear. Dá pra passar bem tranquilo metade de um dia lá. E quando eu fui pra lá, eu passei o horário de almoço lá, almocei no restaurante bem pequenininho que chama Clube União. Era um restaurante simples pra comer por 20, 30 reais, mas tava bem gostoso, a comida tava bem fresca. Então, se passar por lá, é uma